Oi meninas, tudo bem com vocês? Então, hoje eu tô aqui pra mostrar a geladeira que fica aqui na minha avó. Então, ela é pequena por quê? Porque tá frio, então a gente comprou pequena, deixou a grande pra lá. Só que quando ficar calor de novo, a gente põe aquela. E a gente tá colocando... Por que a gente tá colocando a pequena? Porque tá muito frio, não tem... Opa! Continuando. Não tem como ficar com uma geladeira enorme pra pôr dia assim de coisa. Vamos lá. Passar por baixo da ponte rosa, pela ponte rosa. Não tá aparecendo muito bem, não. Mas é a ponte rosa. Então vamos lá. Vamos passar por baixo da ponte. Tchau, ponte. Ai, meu Deus, vai. Então essa geladeira, tem bastante coisa aqui. Ali também. E aqui não tem como pôr nada, né, gente? Aqui parar de Santa Cândida, aqui essas coisas. Eu não vou abrir o freezer porque não adianta, tá, gente? É só umas coisas ali. E tem que ir rápido, porque já tá começando a esquentar. Então já acabou lá o jornal. Então, aqui tem suco, duas margarinas, creme de ricota, mais margarina aqui, que é dentro desse pote aqui. Que aqui é panela, que não sei nem que tem dentro, mas tá bem. Aqui tem capa ali embaixo. Dois de abóbora, aqui negócio que eu não sei o que é. Iogurte aqui, ó. Ai, deixa eu pegar. Iogurte. Tem duas bandejas ali atrás. Mas eu tô só com uma mãe, então não dá pra pegar. Não sei o que é isso. Queijo, mais queijo. Feijão lá embaixo. Aquela tampa verde. Como que fala aqui? Cenoura, alface e tudo mais. Aqui na porta tem ovo, ó. Se abre assim. Ovo. Como que fala? Geleia, queijo ralado, relmas, requeijão cremoso, leite condensado, todinho, iogurte natural. Iogurte natural. É isso, não sei o que é. Se vocês souberem, coloquei aqui nos comentários. Relmas, molho de mostarda, pimenta lá embaixo, ketchup. Quer ver, gente? Esse daqui, ó, como que fala? Chantilly. Aqui é uma garrafa de água. E essa grandona é uma coisa de água pra quando acabar. Daí. Aqui. É isso. Então, gente, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu tenho essas despedidas. Carrossel. Põe no celular pra ganhar e dormir, porque tem que acordar cedo. Pra levar um shampoo e condicionador lá pra moça do salão. Que no caso é minha tia, tá, gente? No caso é minha tia. Aqui. Agora, vamos aqui. E, gente, então, esse foi o vídeo, foi bem curto. Mas eu mostrando que tem a geladeira da minha avó. Na casa da minha avó, né? Porque eu também uso, fico aqui também. Tudo bem, então, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Tchau e até a próxima. Tchau, até a próxima, pessoal. Beijos.